Fala galera, sejam bem-vindos para mais um vídeo do Final Level. E hoje é dia de um mod especial. Ninguém nunca usou esse mod que a gente vai usar aqui, que é um mod de visão noturna. Eu usei. Não teve ninguém no YouTube Brasil que lançou esse mod aqui. Eu é usei. Original. Larga de ser mentiroso, chefe. Então, galera, eu vou explicar pra vocês como é que funciona. É o seguinte, esse mod aqui é um mod de visão noturna. Como é que é? O seu personagem, ele vai jogar com a visão limitada, mas se o impostor chegar na hora e ele desligar as luzes, você vai passar a ver só o seu pé. Qual a diferença? Na câmera, você vai ter a leitura lá. Eu não vou falar que é infravermelha porque ela é verde. Eu acho que é infraverde. Que você vai conseguir ver todo mundo verde. Então, você tem que saber onde é que as pessoas estão e aí só pela cor você vai imaginar. Então, galera, vamos lá. Já deixa seu like aí. Se esse vídeo chegar a 40 mil likes, beleza? 40 mil likes, a gente vai lançar mais um mod aqui original pra vocês verem. Tamo junto e vamos lá. Chama no que dá ali. Apagaram a luz da bagulha, mano. Baianinho foi de bus. Muito triste em achar e reportar o corpo do baiano, era um cara muito legal, divertido, mas acabei de fazer a gasolina ali, encher o galão, fui em direção à parte da elétrica e tava o corpo dele no chão, tirado no chão. Quero dizer também que passei, não tenho como dizer que são nem impostores nem tripulantes, por André Guerra, por Gabi e só. Por esses dois, eu acho que não são os impostores. Ô, Rafa, me explica um negócio. Como é que você conseguiu enxergar eu e o Gabi? Estava tudo escuro. Eu não conseguia ver papal. Boa pergunta, Guerra. Boa pergunta. Eu fui olhar se tinha alguém fazendo a task. E quando o Gabi passou por mim, eu só vi um azulzinho. Eu fui ver que era ele agora. Ô, Rafael, uma pergunta importante. Você foi olhar se tinha alguém? Ou você foi olhar se tinha... Eu já vou. Rafa, bota alguma coisa aí que você vai de base. Pô, vocês são ruins demais nesse jogo, mano. Vocês são muito ruins. O cara com um estoque infinito de flashbang no peito. Vocês são ruins demais nesse jogo. O bom é ele, tá bom, tu fala. Vou olhar a câmera. Ai, já acenderam. Melhor ainda que eu vou poder olhar a câmera direito. Isso aqui, galera, é o seguinte. Se alguém apagar a luz, eu só consigo ver o corpinho verde. Mas assim, desse jeito, eu consigo ver. Só na butuca. Lele olhando pra cá, pra lá. Papapá. Daniel já passou ali. Um foi pra esquerda, o Lele olhando foi pra direita e o Daniel foi pra baixo. Tá, beleza. Ó, o Lele olhando tá parado ali. Todo mundo ficou, beleza. Vamos ver se eu vou conseguir ver alguém matar. Tá, saiu do... Ah, desgraça. Saiu do negócio. Não era o Leandro, então. Leandro... Bom, pode ser, na verdade. Pode ter mais de um, né? Agora deu ruim. Tá muito verde. Todo mundo verde. Vai ficar difícil isso aqui. Chamei. Alguém morreu? Meu Deus, o Guerra morreu. Eu chamei, mas eu não encontrei corpo, galera. Eu ia falar o seguinte. Eu tava na câmera quando apagaram a luz. A gente não tirou nenhum impostor ainda, tem dois impostores. Na hora que apagou a luz, um impostor saiu do bueiro. E o Leandro tava na câmera. Então assim, ou o Leandro é o outro impostor ou ele não é impostor. Então eu tô trazendo uma informação estatística. O Leandro tava onde? O Leandro tava parado em frente a uma câmera. Mas assim, eu acho que não é ele. Na hora que eu reportei o corpo, eu achei, cara. Eu tenho informação boa. Tava em frente da Medbay, em frente. Onde faz o scanner, né? Onde faz o scanner. Mas eu não vi ninguém lá. O Leandro, ele tava mais pra navegação, eu acho. Você tava onde, Leandro? Não, eu fui ver as câmeras de segurança com o Gabi, porque eu queria ver. Aí depois eu vou fazer aquele desafio da tem um quadradinho, que ficam vários quadradinhos que tem que fazer. Sim, beleza. Ah, tava até em mim, mas... Tava na sala de armas. É, teve uma hora que a luz tinha sido sabotada, eu fui lá nas câmeras, eu vi o Gabi e o Leandro, depois eu não vi mais o Leandro em nenhum lugar. É o Leandro, mesmo. Um é o Leandro, o outro eu não sei. Mano, eu achava que não era o Leandro, eu puxei a reunião pra falar que eu achava que não era o Leandro, mas eu não tenho como ir contra a magia. Vai voltar em mim e vai olhar de novo, porque vocês não sabem jogar Among Us, cara. Vocês não são bons nisso, cara. Eu não consigo ir contra a magia. Ah, que eu falar, vocês acham que... Ô, Gabriel, cadê? F total. É sobre isso. Vocês estão trolando. O que é isso, minha família? Eu bati pra falar, Baiano, que eu achava que não era o Leandro, mas aí o chefe foi a magia. Baianinho, olha ver se você ficou agora comigo. Leandro, você tava onde? Eu tava ali com o Gabriel, aí eu fiz aquele da bolinha. Ah, vai tomar no... Chefe, você sabe muito bem que eu tô com influenciadores, eu fico nervoso quando eu falo com influenciadores. É comum. Dago. Mucô! Thank you.
Dá pra ver nada. Nada! Dá pra enxergar nada. Brother! Galera, que isso? Já foram dois de base. Família, eu encontrei o verde morto. Então era o Leandro, não era o baiano. Encontrei o verde morto lá embaixo, descendo da navegação, indo em direção à seta. Agora, eu passei por alguém quando eu tava saindo da navegação. Eu tenho um problema seríssimo. A luz tava muito pequena, não consigo entender qual era a cor. Impossível. A luz só dava pra ver meus pés aqui, tá? Eu acho que tá bugado. Eu acho que o impostor, ele fez a... Ele cortou as luzes também, né? Eu acho que isso é muito... E diminuiu. Desleal, eu morri nem vi. O Guerra é um suspeito, eu encontrei o corpo, aí vocês podem suspeitar de mim ou não. Chefe, o que você fez? Você fez folha e desceu? Fiz a folha e desci, só deu tempo disso. Eu fiz o download, desci em direção lá pra tentar ligar a luz, que ninguém ligou. Eu tava terminando a gasolina, então você tava comigo. É ele. Olha a voz dele, Gabriel, muito fácil. Você quer ir no Guerra? Quer ir no Guerra? Eu já fui 100%, velho. Então eu vou no Guerra. Eu confio no chefe, chefe. A magia tá do lado dele. Eu não vou votar no Guerra, não. Não faz sentido. Que isso aí? Fui metaforado mesmo, pelo amor de Deus, cara. Foi metaforado? Ó, o Tegger votou no Chevy. Olha lá, olha lá. Só pra deixar marcado. Meu Deus! O Chevy é um deus, mano. O Chevy é um deus. Que isso? Chevy, parabéns pra você, Chevy. Você é um deus. Mutou. É muito fácil descobrir que é aí. Ai, meu Deus. Tem muita tasquinha, né? Ó, o Gabriel falando. Ó, o Gabriel dando bait. Que isso, cara? Eu acertei a pessoa que saiu, mano. Eu que reportei o corpo, você é louco? Tô sei que você não é, mas para de falar. Sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui. Meu Deus. Mais uma pessoa de base. Gente, eu tava andando sem ver nada. Aí apareceu pra mim reportar um corpo. Eu não sei nem quem que eu achei no chão. Eu tava do teu lado ali também. Cheguei junto com você nesse corpo, Rafa. Eu que tava ali. Zira? Quem foi que morreu? Quem foi que votou em mim da outra vez, Rafael? Eu tenho uma suspeita. Eu tava olhando as câmeras antes de faltar a luz e ficar tudo verde. E eu vi o TG, que é o João, andando pra esquerda sozinho. E depois eu vi o Daniel. O chefe já tomou a decisão dele. O Daniel e o Gabi andando juntos, não é o Gabi andando juntos. E depois eu não vi mais o Daniel, eu só vi o não é o Gabi andando sozinho, então eu vou votar no Gabi. É, então, Rafa, você falou aí de mim, eu tava andando sozinho pelo mapa toda hora, cara. Ó, tanto que eu fui lá na navegação, fui na 2. Ô, chefe, olha só, você vai ver como vai ser tranquilo. Chefe me viu no scanner, fazendo o scanner do corpo. Calma. Não tem como saber que é não. Ah, não sei se tá com o teste aberto. Se não tiver com o teste aberto, não tem como saber. E o Rafa, que tá votando em mim, provavelmente é um dos assassinos. Provavelmente é o Rafa mesmo. Mas eu votei no Tiger porque o Rafa disse que não ia votar no impostor, não foi da passada? Também. É o Rafa. Oh, vocês estão equivocados. Eu já disse o que eu vi. Rafa, você viu um negócio, Gabi não tá me deu nem nervoso. Chance. É, eu também não sei. Quem foi que votou em mim? Que é o Gabi. Quem foi que votou em mim? Não sou eu, com certeza. É eu votei na pessoa certa. Não, por que sou eu, cara? É pra empatar, Leigo. Ah, empatar é bom. Ele vai me matar na próxima. Rafael é bom. É Rafael, só pela voz, meu Deus. Olha, ele não sabe mentir, chefe. Mutou, sabe nem mentir. Aí se os fantasmas não estão fazendo teste, que vai quebrar nós, pô. Esse que é o problema. Eu chamei aqui, porque tem algum filho da que morreu que não tá fazendo a teste. Pudesse ser o Leandro, cara. É, eu completei o Bucalaga. E mataram o Rafa, é muito fácil aqui, velho. TG. O Rafa foi de base, vai. É o Tiger. Sou eu por quê, cara? Porque não o Zira é teve. Ó, o Zira teve muita chance de me matar, que eu tava fazendo eu tava ligando a luz junto com ele e tava do meu lado. Sim. E tá, o chefe eu tô protegendo desde o início, pô. O Rafa, ele no round passado assim, fez com que todo mundo tentasse acreditar que era você. Você fez com que todo mundo acreditasse que fosse ele. Não tem lógica. Eu fiquei o jogo inteiro sozinho, cara. Não agora, tem sentido tem nenhum. Tem um risco aqui. Pode ser o Zira ainda ou o Chefe é um deles. Não, eu não sou não. O Chefe já fez isso antes. Ele... Ganhamos, cara. Ganhamos, será? Ah, ganharam sim. Aí, deu ruim. Já chama e tira o Zira.
12 segundos vai dar ruim, vai matar nós. Corre, corre, que ele vai matar nós. Corre, que ele vai matar nós. Corre, que ele vai matar nós. Eu sabia, caralho. Ai, ai, ai. Consegui, consegui. Agora a minha dúvida: será que o chefe é um deus? Não, eu sou um deus, olha, sou eu. Toda vez ele é um deus, Gabi. Eu sou um deus, olha, sou eu, Gabi. Ficou na minha mão. Ficou na minha mão. Confia, confia no James Brown. Como um anjo no céu. O que você me diz, Baiano? Como eu só dou risada. Esse anjo aqui só dá risada. Não, não ajuda. Se você não tá em mim, eu nunca mais gravo um vídeo do Pai Orlando. Fala, Mingue, o sorvete escolhido foi você. Eu corri lá também. Eu corri pra pasta. Meu Deus. Ganhar amanhã, mano. Ganhar amanhã. Tá fora da rodada, pô. Perdeu. Ganhar amanhã. Ainda bem. Graças a Deus. Foi focante isso aí. Foi close, hein, mano? Não tem como falar mal do chefe. O chefe, ele metaforou o Guerra de cara. O Guerra falou assim. Eu também acho ele. É o Guerra. Caramba, esse é genial. O chefe é bom. O chefe é bom. Metaforado. Metaforado. Pela entonação é ele. Eu não entendi nada. Falei, cara! Olha pra p***, morre! Meu Deus. Ah, tava mutado, foi mal, mano. Não é possível, o corpo dele tava lá mesmo? Quem viu o corpo dele? Tava. Quem achou? Quem achou? O corpo dele tava lá. Tomar no... Tava na cadeirinha da câmera lá. Meu Deus. Mano, eu não vi nada, velho. Eu só gorrava na tela. O Gabi tava comigo. Galera, era... o Rafa e acho que o Daniel passou ali perto de mim também. O Daniel, também, agora no final, ele tava comigo, ele me viu fazer o scanner. Eu não sei se tá aparecendo mais ou não, mas eu tava fazendo o scanner, ele tava do meu lado. Na esquerda? Vocês estavam na esquerda? A gente tava fazendo o scanner, ali lá na saída, logo embaixo. Quando você sai pra esquerda e pega a primeira sala pra baixo. Quem olha as câmeras sempre morre, velho. É, não, eu acho que é melhor a gente não votar, eu vou esquecer. Seis é melhor não tirar. Você sempre faz isso, cara, ele sempre faz isso, eu já tô cansado. Se cinco pessoas dizem que... Meu Deus, eu saio? Eu saio? Nessa situação eu saio? Aí, voto. Aí. Meu Deus, eu achei que eu saía. Tá vendo como o Rafa é um crápula, mano? Ele, o moleque é um crápula. Difícil, hein? Eu falei que a gente tinha que ter tirado o Leandro. Eu devia ter seguido os meus princípios, mano. Cara. Mano, eu matei demais. Eu matei demais. Eu fui um serial killer nesse jogo aqui. Deu o cooldown, eu não vi você entrando na sala. Mas qual o cooldown que tá? Pelo amor de Deus. Tá 2 segundos. Não, tá um tanto, mano. Tá uns 20 quase. 25. O problema, Gabi, é que eu não fico arquitetando muita coisa, pensando muita coisa. Passa a faca. É. Não, passou na minha frente, tá up, o kill é kill. É. O Baiano venceu, né, Baiano? Isso é o vídeo aí, já que você venceu. O que você achou do mod? Olha, eu achei que o impostor tem vantagem, a gente conseguiu ganhar uma como tripulante ainda, mas é da hora. Só que, mano, pros tripulantes fica muito mais difícil com isso daqui. Você olha na câmera ali, todo mundo verde. E a gente tá com 9, né, Baianinho? Com 10 melhor. Exatamente, O impostor foi mais tranquilo. Então é isso, galera. Tá aí o mod. Se vocês querem ver outros mods como esse, porque a gente tem muitos mods aí que são originais, ninguém usou ainda, vocês têm que chegar nesse vídeo aqui a 40 mil likes. Se chegar a 40 mil likes, a gente lança um mod novo. Beleza, Rafa? Vai procurar já. 40 mil, a gente lança um mod novo. Beleza. Já estamos engatilhados aí. Engatilhado? Então é só, galera, dali. É só você dali. Então é isso. Chefe, Baiano, tamo junto. Até o próximo. E já vamos deixar o like, né? Deixa o like aí, Boquinha. Vamos dar.